Fala, galera! No vídeo de hoje eu vou colocar a capa aqui no banco. Estou aqui com a minha blusa que eu fiz aqui no, em casa mesmo. Tem o vídeo dela, vou deixar o card aqui em cima. Show de bola, bonita! E hoje eu vou colocar a capa aqui no banco. Ó. São os vídeos que eu estou fazendo, coisas que eu criando aqui em casa mesmo. E colocando para vocês, a galera tá gostando, estão dando sugestões aí. Se você quiser que eu faça um vídeo diferente aí, põe nos comentários, dê sugestões também. E isso aqui, galera, não é muito como tutorial não, né? Ensinando muito não. Eu tô fazendo e jogando aí no meu canal, a galera tá curtindo e eu vou fazendo mais coisas. Por isso que eu peço sugestões de vídeo, manda sugestões aí o que eu quero fazer. Se vocês gostarem do vídeo e quiser fazer igual alguma coisa que eu tô fazendo, pode perguntar nos comentários aí. Pode pedir um outro vídeo que eu faço também. Então, para começar aqui, galera, ó, é a CG, o banco é parafusado, não tem jeito. Tem um parafuso aqui embaixo. Então, vou tirar o banco. Aí, galera, já desparafusei o banco aqui, ó. Agora é só retirar esse parafuso para facilitar, ó. Pronto. Vixe, como tá sujo aqui, ó. Só a poeira. Coloca aí pra vocês, ó. Só a poeira, mais um vídeo aqui. Agora eu vou montar o banco, viu? Agora eu vou encapar. A napa tá aqui, ó. Vou pegar aqui pra vocês. Esse tecido aqui se chama napa. Aí eu vou colocar aqui, vai ficar show de bola, ó. Então vamos lá para montagem. Vou montar aqui em cima do banco mesmo, ou ali no chão, colocar um lugar de apoio melhor para nós fazer nosso vídeo. Aí, galera, ó, o banco aqui já tá quase terminado. Ó, como ficou o filé, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, lisinho, ficou bem filezão aí, ó. Novo de novo. E agora eu vou virar ele aqui ao contrário, só pra mim dar o retoque aqui no final, aqui no fundo, ó. Só nessas rebabinhas aqui, ó. E finalizar ele. Vai dando like aí se estiver gostando do vídeo, galera. E se não for inscrito, convido vocês a se inscrever no canal aí, ó. Ajudar a gente a bater nossa média de 2.800 inscritos. E crescer aí o canal, crescer a comunidade, crescer a família aí. Isso aí. Gostei muito aqui, agora meu banco ficou novo, né? Porque
fura assim, chove, entra a água, fica incômodo na hora que você vai pilotar, fica molhando, né, a nossa poupança, e incomoda demais. E também fica feio, né? A moto fica parecendo moto velha, né? Abandonada, aí jogada fora. Gostei demais aqui do trabalho. E vou dar mais outra pausa aqui, né, para acabar de terminar ali o acabamentozinho. E já vou trazer ela montada aqui na moto, já completinha. Fechou? Não tem segredo? O material é a napa, a mesma napa que usa aí em estofado de sofá, sofá de casa, sofá doméstico. E você pode usar colar, eu usei Super Bond, mas pode usar grampo, pode usar qualquer tipo de outro tipo de cola. Eu optei por Super Bond, já que tinha um couro antes. Pega super bem, não solta, couro com couro não solta. E é isso aí. Qualquer pergunta, dúvida, quiser saber para montar também, é só ir correr nos comentários e deixar seu comentário aí que eu respondo. E se necessitar, eu faço um vídeo mais detalhado, eu arranco tudo de novo para vocês e faço outro vídeo detalhado mostrando passo a passo. Fechou assim? Então, deixa eu dar um pause aqui nesse vídeo, interromper aqui um pouquinho e fazer o acabamento ali e já volto com ele prontinho já na moto aqui. É um instante só, é VaptVupt. Aí galera, esse aqui é a arte final, ó. O banco já tá fixado aqui e eu acabei, ó. E ficou show de bola, ficou até melhor do que eu pensava que ia ficar, ó. Bem justinho, aí, ó. Não escorrega, não ficou frouxo, ficou bem ajustadinho e a moto ficou nova de novo. Acabei com aquele rasgado que tava aí, ó, feio. E molhando também quando ia andar com ela. E se você estiver gostando do meu vídeo, gostando do canal, se inscreva se não for inscrito, deixa um like, compartilha o vídeo, deixa os comentários aí para eu poder fazer mais vídeo, para incentivar a fazer mais vídeo. É dando like que eu sei que vocês estão gostando aí do vídeo para eu fazer mais vídeos iguais ou semelhantes. E eu vou ficando por aqui, o vídeo foi curtinho, só foi isso mesmo. Eu colocando a capa aqui no banco da minha moto. E um abraço a todos e até o próximo vídeo comigo, João Francisco, aqui no canal Gessimário. Fui!